incrível essa proximidade com a rede. Divertida, trazendo aí as frases da realidade nossa publicitária. É bom para aprender mais sobre o que a gente consegue fazer com o LinkedIn. As dicas que vocês deram de como atualizar o perfil. Mostra a proximidade do LinkedIn, assim como o conteúdo tem que ser uma coisa muito próxima com quem busca esse conteúdo.